Vocês precisam conhecer o Fondue da Chocolat, localizado no Shopping Guatemi. Você pode escolher entre três tamanhos de potes de fondue: o pequeno com opção de duas frutas, o médio com três frutas e o grande com cinco frutas. E as opções de frutas são de morango, banana, abacaxi, manga, uva, entre outras. Os complementos são à vontade. Além disso, podemos colocar até três caldas de chocolate. Colocamos chocolate branco e chocolate ao leite, no outro chocolate branco e chocolate amargo. Vocês precisam conhecer, é muito recheado e é uma delícia. Já marca o amigo chocólatra que vai pirar com essa dica. E se vocês forem, não esqueçam de marcar o nosso perfil, repostaremos todos.